E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo, mais um brinde, hein? Através do aplicativo Nice Quest e a parceira Livraria Cultura. Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então pessoal, vamos lá em embalagem? Dessa vez eu fui retirar lá na Livraria Cultura, hein? Olha lá, embalagem. Eu não sei o que significa, hein? É filha Carlo. É isso mesmo, hein? Vamos lá, deixa eu abrir aqui. Vou colocar aqui no vídeo a pontuação que eu resgatei o jogo, né? Beleza? Na Nice Quest. E lógico, vamos colocar o vídeo aqui do jogo, né? Vamos lá? Bacana, hein? Bacana, hein? Vamos aqui. Oh! Opa! Tirar aqui primeiro a nota fiscal, né? A nota fiscal da Livraria Cultura. Esse aqui não vai dar pra mostrar muito. Vamos lá. Aí, Livraria Cultura. Beleza? Aí. Agora vamos ao jogo, né? Vamos ao jogo. Vamos ao PS4, hein? Desde o Vision. Vamos abrir aqui. Tô sem a tesoura. Mas tem problema não. Vamos lá, a gente consegue aqui. Opa, devagarzinho. E ó, cheiro de nuvem. Vamos lá. Acabo de abrir aqui ele. Show de bola, hein? The Vision. Tom Clancy's PS4. Guerra. Aqui do outro lado. É, dessa vez não veio muita coisa não, hein? Só veio o DVD do jogo. Não veio nenhum livrinho nem nada. Que pena, hein? É isso aí, pessoal. Jogo bacana, hein? Né? Mais um brinde através do aplicativo Nice Quest, hein? A gente resgatou na loja Livraria Cultura. É isso mesmo. É isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, né? Do brinde que a gente ganha sempre gratuito através do aplicativo. Esse foi o Nice Quest. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Foi. Guerra é guerra, meu brother. Guerra é guerra, hein? The Division. PS4.